Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Estamos entusiasmados em anunciar o lançamento do livro Além do Sofrimento A Disputa pela Integridade no Livro de Jó publicado pela editora Contextualizar em 2024. Este livro, escrito pelo reverendo Davidson Binion, pastor congregacional, mestre em ciências da religião e professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento, possui 420 páginas repletas de comentários profundos sobre o livro de Jó. O autor explora temas cruciais como o sofrimento dos justos, o problema do mal e a teodiceia judaico-cristã. Com análises impressionantes e únicas, o livro promete transformar sua perspectiva sobre sofrimento e fé, oferecendo respostas para as questões mais difíceis da vida. Não perca a oportunidade de mergulhar em um estudo profundo e enriquecedor. Adquira já a obra, Além do Sofrimento, A Disputa pela Integridade no livro de Jó e descubra um novo entendimento sobre a integridade e a fé. Disponível agora. Muito bem, eu convido você então a abrir a palavra de Deus em Isaías, capítulo 30, livro do profeta Isaías, capítulo 30. Nós vamos ler do versículo 8 até o versículo 11. Isaías, capítulo 30, nós leremos do versículo 8 até o versículo 11. Prepare o seu coração, essa é uma palavra profética que o Senhor tem lhe dado. E nesse momento nós vamos compartilhar com a igreja. Isaías, capítulo 30, de 8 a 11. E o texto nos diz o seguinte: agora vá, e escreva isso numa tabuinha diante deles escrevam no livro para que fique registrado para os dias vindouros para sempre, perpetuamente. Porque este é o um povo rebelde, são filhos mentirosos, filhos que não querem ouvir a lei do Senhor. Eles dizem aos videntes: não tenham mais visões, e aos profetas, não profetizem para nós o que é reto, digam-nos coisas agradáveis, profetizem ilusões. Desviem-se do caminho, afastem-se da vereda. Não nos falem mais a respeito do Santo de Israel. Meus amados, esse texto é o um texto bastante difícil inclusive de estarmos pregando sobre ele. Isso porque ele trata de uma situação muito peculiar, uma situação muito difícil numa época em que o povo de Judá, o povo de Israel estava sendo encaminhado para o cativeiro. Você conhece a história? Você sabe que nos dois reinos, o, o reino de Judá, que é o reino do sul, e o reino de Israel, o reino do norte, eles tiveram uma situação muito complicada, porque Deus estava ali agora levando-os a juízo. A Bíblia diz que o juízo começa pela casa de Deus, e o povo de Deus estava enfrentando o juízo por causa dos seus pecados por causa das suas inconsistências espirituais, por causa de sua rebeldia contra Deus. E era o povo para o qual Deus se revelou sobejamente. Deus havia se revelado de modo completo, total, para o povo de Israel no passado. E ainda assim esse povo preferiu estar adorando a deuses falsos, Preferiu estar acreditando em profetas falsos, homens e mulheres que foram profetizando de acordo com a sua própria cabeça, com o seu próprio coração, e não estavam de fato seguindo as ordens do Senhor. E então profetas conhecidos, já estabelecidos, profetas reais levantados por Deus, começaram a falar a verdade. Mas esse povo preferiu ouvir os profetas falsos porque eles eram caçadores de ilusões. E essa é a mensagem dessa noite, esse é o título dessa mensagem: Os Caçadores de Ilusões. Enquanto as ocasiões, meus queridos, nós também nos encontramos numa situação de escolha. E eu pergunto para você qual é a sua escolha? Se você está diante de uma mentira confortável ou de uma verdade inconveniente, qual será a sua escolha? Você vai escolher ou dar ouvidos a uma mentira que vai confortar o seu coração, que vai trazer alento, vai trazer até uma falsa esperança? Que vai brotar o seu coração, mas por ser falsa, a esperança ela vai dar com os burros d'água. Por ser uma esperança falsa, colocada no seu coração por um falso profeta, você vai se frustrar lá na frente. Ou será que você vai escolher uma verdade que é inconveniente, que te machuca? Uma verdade que faz até você chorar, mas essa é a verdade nua e crua. É interessante porque quando eu faço essa pergunta, eu também me fazia ela enquanto eu meditava nessa passagem, enquanto eu preparava essa mensagem. E na meditação, no modo como eu estava pensando acerca da minha própria vida, porque antes de falar essa mensagem para os irmãos, antes de falar essa mensagem para quem está nos assistindo pela internet, essa mensagem precisa falar primeiro ao coração do pregador. Ela precisa mexer com os brios do pregador. Ela precisa, muitas vezes, quebrar correntes antigas no coração do pregador. Então nessa passagem vemos aqui o profeta Isaías reverberando o que os profetas Jeremias e Ezequiel já haviam falado com mais propriedade: o povo de Judá, o remanescente fiel, que ainda estava sendo preservado por Deus, mas o um remanescente para os quais Deus não passa panos quentes. O povo havia pecado. E quando o povo peca, Deus não quebra a sua aliança, mas Ele disciplina aqueles que estão em aliança com Ele. É interessante eu falar isso, por quê? Porque nos dias atuais as pessoas são completamente aversas à disciplina. As pessoas estão tão acostumadas à facilidade, do modo de viver, diz a verdade. É muito tranquilo você chegar com o um aperto de um botão no celular para resolver muitos problemas. Você consegue ligar para alguém com os seus dados de internet e tecnicamente não gastar nenhum centavo com a ligação para alguém do outro lado do mundo. Você consegue falar em vídeo com alguém. Você consegue resolver muitas coisas. Mas, meus queridos, quantas vezes as facilidades do mundo atual também nos afastam de Deus? As conveniências do nosso estilo de vida podem nos afastar do Senhor. E dependendo do nível que você se permite se afastar de Deus, você pode entrar para um caminho. E se for o caminho da blasfêmia contra o Espírito Santo, por exemplo, é o caminho que não tem volta. É o caminho onde não haverá perdão. E nesse texto aqui, nessa passagem, a gente percebe o quanto esse povo, o povo de Deus, o povo que conhecia a palavra de Deus, mas o povo que negligenciava essa mesma palavra. Em especial, estamos falando aqui do rei Ezequias. O rei Ezequias, que foi o último rei de Judá, foi o rei derradeiro, o rei de onde, a partir dele, não houve mais reino, não houve mais povo de Deus vivendo na sua terra, sendo governado pelo próprio Deus ou por um rei temente a ele. Mas estava aqui um povo dirigido por um rei que fazia, o texto bíblico diz que fazia o que era mal perante Deus. Porque aqui não está em jogo o que o povo achava desse rei. Aqui não está em jogo o que as pessoas pensavam sobre o rei Ezequias e se ele estava sendo um bom rei ou não. Aqui o que está em jogo é como Deus enxerga o coração do rei Ezequias, e o rei foi colocado na balança, e na balança de Deus, Ezequias foi reprovado a tal ponto que, apesar de ter reinado por 11 anos, ele teve 11 anos de expectativa de melhorar, de resolver a sua situação perante Deus, mas ele preferiu seguir o curso do seu coração e fazer tudo o que dava na sua telha. É claro que nós temos opiniões. É claro que nós temos o nosso jeito de levar a vida, de conduzir a nossa vida. É claro que cada um aqui tem o seu jeito de viver. Mas o que acontece quando o nosso jeito de viver, as nossas opiniões, seja de qual área for na área sentimental, na área, na área política, social, na área é, religiosa. Meu irmão, deixa eu falar uma coisa para você. A sua opinião pouco importa se ela estiver. É choque contra a vontade revelada de Deus para a sua vida. Se você pensa, se você tem muita opinião sobre tudo, às vezes você pode estar colocando o seu modo de pensar, a sua opinião, o seu próprio coração, a sua mente, o seu jeito de viver como uma, idola, uma idolatria na sua vida. Você pode não se ajoelhar diante de uma falsa imagem. Você pode até não querer se ajoelhar diante de uma imagem, de escultura, seja por uma religião qualquer, seja uma imagem pessoal que você que você adore, um ídolo que você adore na televisão, na internet, enfim. Você pode até não fazer isso. Mas você sabe, eu sei da minha vida, você sabe da sua vida, e então Deus sabe da vida de todos nós. Se no meu coração, se no seu coração, nós erguemos um, um ídolo, que é o ídolo da nossa opinião, o um ídolo das nossas facilidades, o um ídolo das tecnologias novas, o um ídolo de toda de todo aquele apanhado cultural que nós construímos. Em nossa visão. Se você tem uma cosmovisão que, se, que não se coaduna com o que a Bíblia revela. Você pode estar erguendo o um ídolo dentro de você. A sua mente pode estar adorando ao Deus falso. E esse Deus falso que pode estar sentado no trono do seu coração é o seu próprio ego. Hoje você pode não adorar ao deus falso. Hoje você pode estar na igreja adorando ao deus verdadeiro, seguindo a palavra desse deus verdadeiro, mas ainda assim você está com o seu coração dividido. Com o seu coração adorando ao ídolo, e esse ídolo pode ser o seu próprio ego. Eu digo isso porque essa é uma realidade que, infelizmente, nós verificamos, inclusive no meio evangélico, no meio do povo de Deus. Aqui no Brasil, nós temos uma proliferação de igrejas evangélicas, das mais variadas cores, dos mais variados costumes, das mais variadas pregações. Mas quando você observa a sociedade brasileira, você não percebe essa proliferação de igrejas gospels fazerem alguma diferença nessa sociedade. Você encontra uma sociedade cada vez mais violenta, uma sociedade cada vez mais corrupta e corruptível. Você se pergunta Onde está o povo de Deus que não faz diferença numa sociedade tão secularizada como essa? Você pode se perguntar isso. Será que a nossa igreja tem feito essa diferença? Será que a minha vida diante de Deus tem agradado o coração dele? Porque as minhas orações precisam subir como um cheiro suave para agradar a Deus. Não para agradar o pastor. Não para agradar os outros irmãos. Agradar a Deus em primeiro lugar. Esse versículo aqui, esses versículos que lemos, falam para a gente uma triste realidade e algo muito sério. Observe aqui os versículos 10 e 11. Que esse povo. Que era o remanescente, era o povo que Deus ainda preservou. Mas veja como o profeta se refere ao modo como eles estavam se colocando diante do Senhor. Versículo 10. Eles, esse povo de Judá, guiado por Ezequias, pelo rei Ezequias, eles dizem aos videntes: videntes aqui são os profetas que tinham visões, profetas de verdade, especialmente Isaías. Eles dizem aos videntes, não tenham mais visões. E aos profetas, não profetizem para nós o que é reto. Diga-nos coisas agradáveis, profetizem ilusões. Eles fizeram a sua escolha. Entre um profeta que fala a verdade e um falso profeta, como Ananias, e lá em Jeremias diz o quanto ele profetizou que o cativeiro o cativeiro babilônico duraria apenas dois anos, você pode verificar isso em Jeremias, capítulo 28, o falso profeta Ananias fala sobre isso, ele fala que duraria apenas dois anos, mas era uma falsa profecia, uma profecia que trouxe uma falsa esperança. E Deus levanta as Jeremias da mesma hora para que ele retrocasse diante dos sacerdotes, diante do povo, o quanto aquele profeta estava errando, o quanto aquele profeta estava sendo maldoso, o quanto aquele profeta estava falando de coisas que imperavam no seu coração, mas que não nasceu no coração de Deus. Então você percebe isso que, que o texto diz claramente. E Deus abomina aqueles que fazem essa escolha errada. Quantas vezes nós temos preferido ouvir ilusões? Como o povo de Judá no passado, nós também nos tornamos caçadores de ilusões. Quantas vezes o povo tem buscado sucesso a todo custo? E é claro, as pessoas são inteligentes. As pessoas percebem isso, especialmente pregadores e líderes de alguns grupos começam a fazer tanto as pregações da teologia da prosperidade que ainda existe, mas está menos em voga hoje, fazem pregações coach que está na moda hoje, pregações de massagear o ego, pregações de estar Trazendo conforto emocional e confundindo esse conforto emocional com a palavra de Deus. Palavras de cúmulo psicológico que podem trazer conforto para você, mas não é palavra profética para a sua vida. Deus, nessa noite, Ele está dizendo para você, meu irmão, minha irmã. E se tiver diante de você a oportunidade de escolher entre um profeta real que fala a verdade, e uma verdade dura que pode até te machucar, mas uma mentira falsa que vai trazer alento ao seu coração, você precisa ter a consciência livre diante de Deus para fazer a escolha certa. Escolha a verdade e rejeite a mentira, porque muitas vezes nós somos levados ao erro, porque damos ouvidos à mentira. A mentira que é quentinha, que conforta você. A mentira que faz você ficar emocionado. Você chora, você se sente feliz, você se sente à vontade. Mas tudo isso é passageiro. Porque o povo que acreditou, inclusive o rei Zetequias, que acreditou na falsa profecia de Ananias, ele dizendo que duraria apenas dois anos, que seria, moleza, vão tirar de letra. O cativeiro durou 70 anos. Toda uma geração passou. Toda uma geração morreu em pleno cativeiro. Só depois que Deus levantou Ciro para libertar o povo do cativeiro babilônico. Acreditar em falsas profecias traz a morte. Adorar a deuses falsos, contrariando a vontade revelada direta de Deus, traz a morte. E a tal ponto que aqui, no versículo 11. Olha o que, que o povo disse e o profeta revelou, versículo 11: Desviem-se do caminho, afastem-se da vereda, não nos falem mais a respeito do santo de Israel. O original Hebraico aqui está dizendo o seguinte: nós estamos cansados de ouvir sobre o santo de Israel. E se você for ler o texto de Isaías, você vai perceber que essa era uma expressão muito comum que Isaías usa para se referir a Deus. Ele chamava a atenção do povo para a lei, ele chamava a atenção do povo para a vontade de Deus. Ele falava sempre o Santo de Israel, o Santo de Israel. Ele estava sempre usando a expressão o Santo de Israel. O povo já estava enfasteado. Eles disseram: "Cessa de falar, para de falar". Em bom português aqui no Brasil já está enchendo o nosso saco, de tanto que você fala do Santo de Israel. Eu não quero mais nada com o Santo de Israel. Eu não quero mais nada com você, profeta que fala coisas retas. Eu não quero mais nada com aquele que é o profeta que fala a verdade. Eu quero saber de mentira. Eu quero ouvir uma falsa profecia que vá trazer conforto ao meu coração. Eu quero ficar confortável. Eu quero fazer na verdade o que o meu coração dá na telha. Enquanto que Deus levantou Jeremias e Ezequiel para falar diretamente ao rei Ezequiel é o seguinte: não faça acordo com o Egito. Babilônia está chegando, sou eu que estou fazendo isso. Não faça acordo com o Egito para se livrar da invasão. Dos babilônicos, não faça acordo, sabe por quê? Porque não vai servir de nada, o Egito não vai ajudar vocês, vai ser uma esperança vã, vai ser uma esperança que não vai levar a lugar algum. Vocês têm que, na verdade, se aprumar, se acertar comigo, com Deus de Israel, e esperar. Que a prova passe, porque depois que a prova passar, vocês vão sair vitoriosos. Mas eles tentaram fugir. Tentaram, tentaram pegar um atalho. O exército babilônico invadiu. Em três etapas ele foi conquistando Jerusalém. Na terceira etapa, a última, em que Zetequias estava no reino, então. Acontece o pior: Jerusalém é destruída, o templo profanado, destruído depois, todo mundo levado cativo, Ezequias também é levado cativo. Ele enfrenta uma morte terrível, que você pode ver na Bíblia, prefiro não referir aqui, mas você pode ler na palavra de Deus como Ezequias morreu. Tudo porque ele foi desobediente. Tudo porque ele foi rebelde. Eu dizia do profeta Ezequiel, casa rebelde. E essa rebeldia toda, essa confiança toda que ele tinha contra o um outro reino, o um reino humano, o um reino do Egito. Tudo isso levou a bancarrota e fez com que todo mundo do reino, até mesmo aqueles que ainda eram fiéis a Deus... Sofressem por uma decisão errada do seu líder. Isso é algo muito importante a gente perceber: o quanto precisamos estar no centro do coração de Deus. Para isso, você precisa ouvir a voz de Deus. Como é que você vai ouvir a voz do Santo de Israel? Você precisa estar próximo dEle. Quando você está próximo de Deus, Deus vai falar com você, você vai ouvi-lo e vai entender o que Ele quer dizer. Mas como é que eu posso estar próximo de Deus? Orando, lendo a Bíblia, buscando uma vida de santidade, estar atento e aberto ao que Deus vai falar ao seu coração. Deus pode usar circunstâncias também para falar com você, pessoas para falar com você. Não é um profetinha qualquer. Não é alguém que você não ouviu falar, que surgiu na internet de repente e começa a profetizar sobre coisas boas para você. Não é esse tipo de pessoa que você vai buscar, que você vai ouvir você precisa estar atento primeiro à voz do próprio deus no seu coração nos seus momentos devocionais em segundo lugar você precisa estar também conectado com ele dentro de uma igreja com o um líder que é homem de deus mulher de deus que você confia porque você conhece porque você convive com essa pessoa não é dar ouvido já qualquer um que fala na internet que você nunca viu. Mas é confiar em quem está direcionando a sua vida. Seja o um pastor, seja o um presbítero, o um diácono, alguém que faz parte da sua comunidade de fé. Que você convive, que você confia, que você consegue abrir o seu coração. Ouvir as falsos profetas pode trazer morte espiritual para você e para sua família. Então, nesse momento, essa advertência profética que eu tenho a dizer para você é que você esteja atento para o tipo de voz que você tem ouvido. A internet alguém já disse que deu voz a muitas pessoas. Inclusive para pessoas que não deveriam ter voz para falar as bobagens que falam. E quantas vezes você tem dado ouvidos às vozes de pessoas ímpias que não temem o Senhor e permite que essas vozes ímpias estejam trazendo direcionamento para a sua própria vida? Antes de ouvir a voz de alguém que você admira lá na internet, lá fora, alguém que nem mesmo conhece o Senhor, você precisa estar atento à voz do Senhor para que você não seja confundido em nome do Senhor Jesus. Jesus mesmo disse que ele era o um bom pastor. Por que, que ele disse que ele era o um bom pastor? Porque ele estava ali fazendo o um confronto entre ele, o bom pastor, e os falsos pastores. Os líderes religiosos que só queriam estar consumindo a lã e a carne das ovelhas. O pastor que você escolhe para pastorear a sua vida, essa escolha é a mais importante que você precisa fazer. Antes de dar ouvidos a pregações coaches, por aí, para igrejas de parede preta, as modinhas que andam surgindo todos os dias. Antes disso, pensa no seguinte: Eu quero ouvir a voz do meu pastor. O Senhor é o bom pastor, o Senhor Jesus é o nosso bom pastor. E a ovelha do Pastor, ouve e reconhece a voz do seu pastor. Que essa seja a nossa realidade. Que possamos não querer caçar ilusões, mas que possamos querer caçar a verdade. E a verdade nos libertará, em nome do Senhor Jesus Cristo.